Oi pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo para vocês. E estamos aqui de volta ao The Sims 4, no nosso desafio do lixo ao luxo, né galera? Então, bora continuar aqui a história do nosso amigo Valdomiro Anésio, que no episódio passado ficou o papai, né? O bebê nasceu. E a Liberty Lee está aqui fora, mamãe. Aqui. Daqui a um tempinho aqui, daqui uma hora mais ou menos, acho que ela vai trabalhar. É, peraí. Eu acho que ela trabalha daqui a um pouco. 13 horas, são 12h36, exatamente. A rotina já voltou, normal aqui. Ela vai trabalhar e quem vai ficar com o bebê é o Valdomiro. Então nós vamos jogar mais com o Valdomiro até ela voltar do trabalho. Ok, galera? Vocês estão notando algo de diferente? Aqui estão no inverno, galera. Eles estão no inverno. Tá nevando aqui, olha. Tá nevando. O chão ficou todo branquinho, tá? Eu estou testando um novo mod aí que lançaram aí, que colocaram para download, que se chama First Snow, tá? Esse mod é bem interessante, ainda mais agora na época de Natal. Eu achei interessante aí essa ideia de colocar a neve, tá? Pena que não é um pacote de expansão mesmo, tipo as quatro estações, que ia ser massa se tivesse estações do ano aqui no jogo, né? Mas quem sabe, né? Eles mais pra frente, eles lançam algo do tipo, tá? Por enquanto eu estou testando o mod e tá tranquilo até agora, não crashou nada. Tá rodando aqui com o mod... da escola também, né? E tá tranquilo. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês baixarem aí também e testarem no jogo de vocês, tá bom? Então bora lá olhar o que o Valdomiro está fazendo enquanto a Liberty já foi trabalhar. O Valdomiro está hiper ultra mega brincalhão. Ele quer contar uma piada. Conhecer Liberty? Como assim? Ele quer colocar isca em anzol e sair para pescar. Só que tem um bebezinho chorando aqui, garoto. O bebê tá precisando de atenção. Cara, seu bebê está precisando de atenção. Vamos lá. Vamos ter que trocar a fraldinha suja. Corre aqui. Pronto, ponto, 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 bebê. Vamos aconchegar o bebê. Ele deve estar com friozinho. Oh, cotojo. Ei, bebê. Muito lindo. Vamos também, deixa eu ver. Dar mamadeira. De repente ele está com fominha. Pena que não tem como a gente ver as necessidades do bebê, né? A gente não sabe o que ele tem. E a gente tem que ficar adivinhando aqui, né? Ah, tem um bichinho aqui preso aqui, que bonitinho. O que a gente pode fazer mais? Balbuciar? Que isso? Erros críticos. Eita, pegas, que é isso? Os painéis solares na nave indicam erros críticos na última simulação de lançamento. Eles estão novinhos e foram bem caros. Liberty pode tentar consertá-los ou instalar novos. Ai, meu Deus. Eu acho que ela tem que tentar consertar. Vamos ver o que vai acontecer. Arra! Um conector defeituoso estava causando as mensagens de erro. Está tudo bem com os painéis. Que bom que Liberty conferiu o defeito. Ela ganhou um desempenho médio, né? E ganhou 100 simoleons. Já voltou pra casa, eu acho. Ou não? Não, tá no trabalho ainda. Então ela ganhou um bônus de 100 simoleons por ter consertado o painel lá. Muito bem. Está extremamente brincalhão, cara. Eu acho que você devia fazer umas pinturas. Tem alguma aqui que você... Eu posso guardar. Eu vou guardar essa aqui, não. Vou colocar aqui. Não dá. Então vamos guardar no inventário. Beleza. Aproveitar e fazer uma pintura lúdica.
pra gente voltar ativo, precisamos ganhar dinheiro. Assim que a série acabar aqui, que a gente conseguir finalizar o desafio, eu acredito que ele poderia, né, começar a arrumar um emprego formal, né? Seria interessante para ele. Apesar de que ele ganha muito mais dinheiro fazendo pinturas, fazendo um trabalho informal, do que se ele fosse trabalhar mesmo numa empresa. Muito bem. Então, tem coisas para consertar, meu querido. Você tem que consertar aqui. Olha, contratar serviço de manutenção. Muito bem, galera. Vocês sabiam que foi adicionado ao jogo um técnico? Pois é. Pois agora a gente pode chamar alguém para consertar esses probleminhas que acontecem na casa, como uma geladeira quebrada, uma torneira quebrada. Isso daí é muito legal, tava fazendo falta realmente. Então, agora deixa ele terminar a pintura lúdica dele, que ele vai chamar o técnico. Parabéns, Valdomiro, terminou de pintar uma obra-prima. Muito bem, deixa eu ver quanto que custou. 5.454 simoleons. Muito bem, agora é uma graninha extra aqui, né? Olha, ele vai chamar o técnico. Obrigado por contratar a companhia de manutenção Gambiarra S.A. A pessoa designada vai chegar sexta-feira às 17h56. Oh, daqui a pouquinho. Caramba, muito rápido esse serviço, hein? Vale a pena. Vamos ver a companhia de manutenção chegar aqui. Ó, tá chegando. Quem é? Ah, apresentação alegre. Venha receber a moça aqui, garoto. Eliana Oliveira, especialista de manutenção. Ok, minha filha. Pedi para passar o tempo, pedir empréstimo pequeno, tu Zé Marci, da Gojeta. Ok. Quem é essa aqui que passou correndo? Nem sei. Bom, mas para de conversinha e tem que consertar esse treco aqui, mano. Tem que consertar. O papo tá bom aqui. Alguém mais aqui entrando na conversa? Cantada ousada. Vamos aproveitar aqui que a Liberty não está em casa e ele vai passar uma cantada nessa menina aqui. Elisa Pancakes. Eita. Mas a Elisa Pancakes, ela... ela é a namoradinha, né? Vamos dizer assim. Do vovô Venâncio, né? Ele gosta dela. Ih, eu acho que não deu certo. A barrinha vermelha. Nem amigos, nem inimigos. Apenas um relacionamento mediano. Muito bem. Ok, não deu muito certo isso. Onde você vai? Está tudo consertado, funcionando. Estou indo. São 113 simoleons. Você é muito caro, hein, minha filha? Pra consertar uma torneira, hein? Tem mais nada quebrado, não? Então, tchau. Falou. Beleza, gente. Estamos com a torneira consertada. Agora ele está bem confiante. Vamos fazer uma pintura confiante, hein? Bora lá. Pintura confiante. Tô bem. Vamos ver se vai dar uma obra-prima. Liberty trouxe 432 simoleons para casa hoje. E ela ainda fez um trabalho soberbo. Muito bem, Liberty. Você é muito boa, hein, cara? Muito boa mesmo. Vamos lá cumprimentar, né? Vamos alegrar o dia da Liberty. Vamos, deixa eu ver, contar uma história inacreditável, propor esquema maluco, deixa eu ver, também tem que ter um beijo, beijinho delicado, que graça. Tá, vamos adiantar aqui. Ele devia ter dado beijo antes, né, gente?
Ela foi ver o bebê. Mamãe, tô todo cheio de caquinha, mamãe. Vamos trocar a fralda. Troca a fralda. Bibete, pelo amor de Deus. Troca a fralda desse menino. Oh, Jesus Cristo. Eu acho que ele tá com vontade de mamar. Vamos amamentar o bebê. Pronto. Pronto. Já passou fominha. Que lindo. Muito bem, galera. Muito bem. Bom, ela está cansada. Acho que depois de um dia de trabalho, uma ducha, né? Seria uma boa. E ir descansar. Vamos dormir. Porque já é 23 horas. E olha só que massa. Vocês lembram que essa casa aqui é da Drica Gamer, né? Essa decoração de Natal tá aqui desde o ano passado, galera. Olha só. Acabou ficando, que eu nunca mais joguei aqui nesse lote dela. Acabou ficando e já estamos já na época de Natal. Então eu vou fazer o seguinte, vamos fazer uma decoração enquanto eles vão dormir. Deixa ela terminar aqui de tomar o banho. Ok, Liberty já tomou seu banho, foi deitar. E hoje a gente vai fazer a decoraçãozinha de Natal. Aqui agora, vamos fazer uma decoração de Natal. Vamos filtrar os itens aqui de pacotes. Deixa eu ver aqui. Não, pacote não. Conteúdo não. Cores e estilos. Ai, não. Teve uma atualização pequena do The Sims no ano passado que incluiu um monte de coisa de Natal. Natal, decorações de. Ah, decoração, vamos fazer por aqui mesmo, vai. Vamos colocar uma árvore de Natal, sabe Deus aonde agora, hein? Vamos ver aqui, vamos colocar de dia. Pra ficar claro. Ok. Essa árvore aqui. Ai, tem coisa aqui, não quer deixar. Tira isso, coloca em outro lugar. Pronto. Temos uma árvore de Natal. Muito bem. E esse negocinho aqui a gente também vai ter. Vamos colocar aqui. Olha que graça. Vamos ver aqui nas decorações o que que a gente encontra aqui. Não podemos gastar muito dinheiro. Temos que ir com muita cautela. Olha, tem a guirlanda de Natal, que eu gostaria imensamente de botar na porta de casa, mas não fica, não sei por quê. Não fica. Já tem Move Objects On aqui, né? Que nem no The Sims 2, que nós podemos colocar as coisas no lugar onde não se pode colocar na realidade. Bom, o que que a gente pode fazer aqui, meu Deus? Queria usar a guirlanda, cara. Vou ter que usar a guirlanda dentro de casa. Vamos por aqui mesmo. Fazer o quê, né? O que mais que temos aqui de Natal? Eu queria filtrar por esse negocinho aqui de Natal, mas pelo jeito não deve ter. Acho que de Natal só isso mesmo. Deixa eu ver aqui. Tem um Papai Noel que eu sei. Se não tiver Papai Noel, a gente vai usar esses gnominhos aqui. E tá bom demais. Deixa eu ver. Aqui. Pronto, galera. Colocamos aqui esse. Eu não sei como se chama isso daqui, mas tá dizendo que é uma guirlanda. Guirlanda de fim de ano. Eu achei que ficou bem interessante aqui em cima da lareira, né? É assim, procurei tudo aqui, mas realmente. Coisa de Natal tá tenso aqui, hein? Devia ter caixinhas de presente, essas coisas pra gente colocar no chão e tal, mas não tem nada de Natal assim. Não tem, galera, não tem. Já tá no infinito aqui, ó, em decorações. E não tem. Mas é isso aí. Acho que
trequinho de Natal aqui já ficou bem interessante. Esse bonequinho de neve aqui, ele é uma espécie de abajur aqui, ele é iluminado, né? Dá um ar legal, clima legal, tá? E o Natal está chegando, isso é muito legal. O que que vocês pediram pro Papai Noel? Já fizeram sua cartinha? Aí vocês vão me dizer, mas Drica, Papai Noel não existe. Ah, não acabem com a minha infância, galera. Eu sempre acreditei em Papai Noel. Sempre. Sempre fiz cartinha quando eu era pequena. Eu acho muito legal isso. Eu não encorajo as crianças a não acreditarem. Eu acho que tem que acreditar sim, tá? Porque na realidade, Papai Noel é primeiramente é Deus, porque ele nos dá presente todos os dias. A nossa vida, né? Nossa saúde. Em segundo lugar, nosso Papai Noel são os nossos pais, papai e mamãe, que sempre estão tomando conta da gente. Isso já é um grande presente. Então a gente tem que estar sempre muito grato a essas coisas, pequenos presentes da nossa vida, entendeu? E é isso, galera. Bom, eu acho que o vídeo vai ficar por aqui, tá? Foi mais um vídeo de atualização da vida do Valdomiro, do bebê, da Liberty. A Liberty tá descansando, o Valdomiro tá ali, foi até o banheiro. O bebê tá dormindo, tranquilinho, já tomou mamar, já trocou fraldinha, tá tudo bem com ele. Eu acredito que no próximo episódio ele já cresça, né? Não sei, esses bebês do The Sims crescem muito rápido. Mas é isso. Se você curtiu esse vídeo, não se esquece de deixar aquele like maroto, fazer comentários e também compartilhar o vídeo nas redes sociais. Ok? Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo.